tive noção dessa influência na minha vida. Quando eu tava totalmente imersa nele, eu precisei parar o viajar um tempo urbano e viajar por um mês, tá? Por conta. E aí, praticamente um mês depois, e voltei pra casa. Quando eu voltei pra casa, pra cidade. E aí, no segundo dia, eu caí profundamente doente, assim, fraca. Eu quase desmaiei, sabe? Eu fui levada ao hospital, medicamentos. Fui levada ao hospital, quase desmaiando. Casa, e aí fui me recuperando. Tomei medicamentos e depois fui melhorando. Claro, e aí, tempos depois, um tempo depois eu do que era. Meio que percebi que eu tinha... Foi como eu tivesse... Foi como se eu outra dinâmica tivesse passado vida por um portal. Onde o conjunto da obra, assim, barulheira, tivesse me enfraquecido. E nessa volta eu passei por um portal e o ritmo era totalmente doentio, sabe? Para os elementos vitais, sabe? É tudo apenas do indivíduo, correria, barulho, obrigação. E aí eu vi o quanto um fluxo que não para, não é para parar, não é para a gente parar para pensar. Esse ritmo, e a gente apenas segue. Essa atmosfera e de sempre estar aí, ao mesmo tempo estar correndo, fazendo, acontecendo, comprando, sendo, tudo. E o quanto esse fluxo que isso impacta é maior que a gente. Mais que, enfim, na saúde coletiva, na saúde. A gente pode parar para pensar, refletir. E será que eu fico pensando, será que as pessoas percebem ou sentem isso nas suas vidas? Serve. Será que isso pode ser transformado de alguma forma? Mas será que a gente quer isso? Será que a gente não pode transformar isso? A saúde, ela não é apenas a ausência de doença. Ela não se interessa nisso. Ela se interessa pelo seu bem-estar mental também. E pelo seu bem-estar mental, como é que você pode, como diz uma vez um vídeo que eu vi do Leonardo Boff, né, que é um teólogo, ele era professor na Universidade Estadual do Rio de Janeiro. Ele lida muito com esse tema de meio ambiente. E ele, como é que você pode ser feliz num planeta infeliz? Como é que eu posso me sentir feliz e bem e tranquilo num lugar que só tem cimento, arranha-céu, carro, buzina, estresse, só se conversa de negócios, não tem homem, um homem vira uma máquina, não tem lugares para muita sensibilidade, muita aquela coisa humana de se tocar, né? Na verdade, a cidade para mim é como se fosse algo que não deu muito certo, sabe? É como se a gente tivesse modernizado, para ganhar mais tempo, essa questão do espaço-tempo mesmo, e como se a gente não tivesse ganhado mais tempo, mas aí eu fico pensando, né, para que a gente ganhou mais tempo? Mais tempo para trabalhar mais, sabe? E é como se a cidade também te prendesse, porque você está ganhando dinheiro ali, mas normalmente aquele dinheiro ali você vai gastar para se manter ali. Então, assim, é meio que... Claro, se você não tem muito dinheiro, você, na verdade, você fica preso, porque você ganha dinheiro para sobreviver ali na cidade, para pagar seu aluguel, para comer. Quando se fala de ritmo, em geral, as pessoas costumam querer se referir ao andamento acelerado, né, da sociedade contemporânea, sociedade urbana, ocidental, globalizada, já de novo a cidade, né? Quando se fala da cidade, está se falando disso, né, dessa vivência. Tudo, ou quase tudo que me irrita no ritmo e nas demandas da cidade, para mim é consequência da organização do tempo em função dos fluxos do capital, sabe? Tipo assim, no Natal, em outras datas comemorativas, por exemplo,
a intensidade dos fluxos, né, de pessoas, de compras, de vendas, de tudo, de agarrafamento, de shopping cheio, responde a uma necessidade de vender mesmo, né? O que mais me incomoda no ritmo das cidades é uma sensação de competição que não para nunca. Você está sempre preocupado, você está sempre... É uma sensação de que está todo mundo contra, todo mundo correndo e enfrentando outras pessoas. Bom, já tive vários episódios de crise e de indignação, de picos de estresse no trânsito. Porque justamente por isso, as pessoas não conseguem perceber, não conseguem perceber o outro, não olham para o outro, simplesmente agem egoisticamente da forma que querem, sem parar para observar o contexto, sem observar que ali existe outra pessoa. O que mais me incomoda em relação ao ritmo e demandas de uma cidade são duas coisas. Quer dizer, tudo é tudo junto, né? É o trânsito, são as obrigações da cidade grande. Os prédios nem tanto, o concreto também não. Aprendi a ver beleza nos prédios e no concreto, não é uma coisa que me incomoda. Mas com certeza, a falta de afeto, eu acho que a falta de afeto, principalmente no trânsito, e quando você é mulher, essa falta de afeto é triplicada, né? Quadriplicada, porque, enfim, nós mulheres passamos por diversos tipos de agressões e ofensas, sejam elas verbais, em forma de gestos, em forma de ações mesmo dentro do trânsito. E isso realmente me incomoda bastante e é muito ruim. Bom, mas além de tudo, eu sempre tenho muitos problemas com obrigações, né, da vida na cidade, que essas obrigações estão totalmente relacionadas à falta de tempo e a essa palavra que todo mundo tem costumado usar na vida, que é correria, né? Então, as pessoas estão muito na correria, estão vivendo sempre na correria. E eu sempre tenho uma dúvida se essas pessoas dizem que estão na correria para ser notado, né? Para fingir que realmente é alguém importante, que tem muita coisa para fazer. Ou simplesmente essas pessoas dizem que estão na correria porque realmente estão. As duas versões existem, mas isso sempre me incomoda, porque eu acho que de uma certa forma, diante de todo o caos da cidade, de todo o caos da vida, há sempre tempo para fazer tudo, né? E sem contar que eu acho que a frase "estou na correria" é uma grande desculpa para muitas coisas também da vida. Estressa, e que inclusive eu já falei nessa questão do trânsito, é a ansiedade. E no trânsito você engarrafada ali, criou ansiedade, e ansiedade de que você poderia estar fazendo outra coisa, e eu acho que é outra coisa que mais me incomoda nas cidades grandes, é essa ansiedade, assim, o tempo inteiro no ar, que a gente respira, de que a gente tinha que estar fazendo alguma coisa, que nosso tempo tem que estar completamente preenchido. Ou então, quando a gente consegue ficar sem fazer nada, a gente está tão acostumado a estar fazendo alguma coisa que a gente fica ansioso por fazer alguma coisa. E aí a gente chega no celular e fica fazendo nada no celular. Quando, na verdade, era melhor a gente estar apenas olhando para frente e respirando e esperando alguma coisa que a gente tivesse que esperar. Mas essa ansiedade, assim, de que a gente está sempre tendo que pensar na próxima coisa que a gente tem que fazer, no próximo trabalho, na próxima aula, em preencher nosso tempo e não estar ocioso, porque está todo mundo ocupado, porque está todo mundo super trabalhando, porque está todo mundo correndo atrás. E aí, quando você tem 10 minutos, parece que você é a única pessoa que não está correndo atrás. É uma ansiedade, assim, que está no ar. E essa ansiedade no ar
me incomoda. Eu sei de uma vez eu ia acompanhar uma pessoa para fazer um exame no hospital, né? E aí o hospital tá aquele ritmo de passa para lá, para cá, trabalha a gente para cá. Nesse dia eu me senti mal, velho. Me lembro que eu me senti muito... E era um tempo que eu não tinha trabalhado uma quantidade de coisas de tempo maior, e aí eu me sentia meio que frustrado com isso. Aí me lembro que eu fui pro terraço e eu fiquei viajando achando que ia me jogar dali. Mas uma coisa bem ruim mesmo, bem... Mas isso, tipo, você acha que isso foi desencadeado por essa atmosfera de você ver essa... Né? Talvez sim, essa coisa, tem uma coisa horrível na cidade, nos centros urbanos, que as pessoas se envaidecem muito pelo seu trabalho. E ela quer estar num ritmo e estar com pessoas sucedidas, com grandes cirurgiões, com grandes advogados, com grandes empresários. E isso, para mim, é a pressão da metaforizando como a da panela de pressão tem, né? Esse é o lado da pressão da cidade, né? Essa correria. Isso pra mim não me faz bem. Tanto é que nesse dia eu fiquei meio assim, muito pra baixo. Eu me lembro que eu fiquei no terraço ali, aí fiquei olhando a coisa e tal. E você sentiu o quê, assim? Você lembra? Senti uma sensação de fracasso extremo. E sua cabeça pensava o quê? A minha cabeça, ela pensava que eu ia cair dali, que talvez aquilo me fizesse bem, mas ao mesmo tempo eu tinha uma segurança muito grande pra mim, dentro de mim, e, ou fora de mim, assim, e que me dizia que aquilo ali era só um momento, entendeu? Era só um momento e... E o que te fez sair dali? O horário, eu caí fora. O ritmo da cidade. Não, o horário do exame da pessoa. E outra coisa que me incomoda, por último, assim, por último, mas não menos importante, talvez seja o mais importante, é o barulho. A cidade grande é muito barulhenta, não tem silêncio em lugar nenhum, você nunca está em silêncio. Você está em casa, tem o barulho de uma obra, você está no trânsito, tem barulho dos carros, da roda no asfalto, de gente buzinando, as pessoas estão sempre falando alto. À noite é barulho de ar-condicionado, barulho de carro de lixo. Sempre tem uma festa, sempre no prédio vizinho, no seu prédio, na casa vizinha. Sempre tem barulho, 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 barulho o tempo inteiro. E silêncio é a melhor coisa do mundo. E na cidade grande não tem silêncio. A vida se torna uma grande guerra, uma grande batalha, uma grande competição. Quando na verdade a vida é uma jornada. E essa jornada é de caminhar juntos, né? Não é bom se sentir ajustado a uma sociedade doente, né? Tem um monte de coisa que a gente faz que não é nem um pouco importante. E na verdade eu gostaria de ter mais tempo pra mim, pra poder cuidar da minha alimentação, essa coisa, de cozinhar com calma, de plantar, enfim, de cuidar de mim mesmo, da minha vida, das coisas que eu acho importantes.